aí, galerinha do sexto ano, beleza? Mais uma vez dizer que estou com saudade aí, morrendo de saudade de vocês, que esse momento passe logo, né? E dando continuidade ao nosso período aí de revisão, para a gente se aquecer novamente e relembrar aquilo que tudo que a gente já estudou durante esse início de ano, né? Então, a gente está dando a revisão sobre um assunto chamado potenciação, né? Que vocês já estão craques. E potenciação, a gente muito, muito bem sabe que é a quinta operação da matemática, né? Primeiro vem a adição, subtração, aí multiplicação, divisão e, por fim, a potenciação. Não que seja a última operação, mas é a quinta que a gente está vendo até então, né? Que a gente sabe que existe na matemática, certo? Então, a gente sabe identificar as operações até a quinta série, que a tia dava lá, né? Através dos seus sinais. Então a gente sabe que o sinal da adição é um sinal de mais, o sinal da subtração é um sinal de menos, né? O sinal da multiplicação a gente sabe e usava muito o x, aí a gente fez um acordo e disse que a gente não ia mais usar esse x, né? A gente vai usar ele para outras coisas. E a gente então agora vai usar o sinal de ponto, né? Um pontinho lá, não embaixo e nem em cima, no meio do número, sinalizando então o sinal da multiplicação. E o da divisão? O da divisão pode ser os dois pontinhos, o tracinho no meio, só os dois pontinhos, ou o traço de uma fração, né? Uma fração também representa uma divisão, a gente muito bem sabe disso, né? Então, aí a gente se pergunta, e o sinal da potenciação? Qual é? Muito bem, como vocês imaginaram e até devem ter falado aí na telinha do celular ou da TV onde você está vendo, computador, enfim. Não existe sinal da potenciação. A gente só consegue identificar uma potenciação através da organização dos números. Eu vou fazer um exemplo aqui para a gente relembrar mais uma vez. Eu posso ter o número 4 escrito normalmente aqui, elevado ao cubo, né? A gente, na aula passada, relembrou que um sinal, não existe sinal da potenciação. Então, a gente sabe que essa expressão aqui matemática é uma potenciação, porque tem um número 4 aqui, e não em cima, nem de lado, mas ó, na diagonal, tem esse número 3 aqui. Aí eu sei que o 4 a gente chama de base, ó, lembra dos pés, porque está lá embaixo, a base está lá embaixo. E esse número lá em cima, que comanda a operação, a gente chama de expoente, não é assim? Show, beleza. Então, através disso, a gente consegue identificar uma potenciação. Beleza. Aí a gente também conseguiu aprender e relembrar como se lê isso, né? A gente diz que é 4 elevado a 3 ou 4 elevado ao cubo, né? Que é a forma mais comum que a gente vai encontrar, certo? Então, esse número 3 a gente lê como um cubo. Há um outro caso especial, que eu vou fazer outro exemplo aqui, 5 elevado a 2. Só que esse 2 aqui a gente pode chamar de outra forma, né? Quando a gente estiver lendo essa expressão matemática chamada potenciação, então vai ficar 5 elevado a 2, que a gente já sabe, e 5 elevado ao quadrado. O número 2 a gente pode ler ele como ao quadrado. Lembra, quando ele estiver no lugar do expoente, beleza? Quando ele estiver aqui em cima. Assim como o número 3 estando lá no lugar do expoente também. Show? E como é que a gente faz isso? Como é que a gente responde e calcula, certo? Como é que a gente faz esse processo? Vamos dar uma relembrada? Ó, eu sei que o 4 é a minha base. E o que é a base? Base é o número que é multiplicado por ele mesmo. Aí você vai me perguntar, professor, infinitamente? Não. Quem vai mandar na operação é esse número aqui, 3. Então, o 4 vai ser multiplicado por ele mesmo quantas vezes? Show! 3 vezes, porque o expoente é 3. Então, vai ser 4 vezes 4 vezes 4. O 4 sendo multiplicado por ele mesmo, quantas vezes? 3 vezes. E aí a gente pode fazer o cálculo. 4 vezes 4, 16. E 16 vezes 4. E aí?
Vou deixar com vocês essa, beleza? Manda aí para mim depois qual o resultado. Bota aí no comentário o resultado desse primeiro exemplo. Quero ver se vocês são craque na multiplicação aí, hein? Vamos lá. E aqui? Aqui eu vou fazer todinho, beleza? Prometo que tá mais fácil. O difícil eu deixo para vocês, o mais fácil fica comigo. Então vamos lá. Qual é a minha base aqui nessa expressão, nessa potenciação? É o 5, né? É o número que está embaixo. Base, o número que está embaixo. E o 2 é o meu expoente, aquele número que diz quantas vezes a base se repete. Então eu faço uma pergunta para mim mesmo. Quem é a base? O 5. O 5 é o número que é multiplicado por ele mesmo. Quantas vezes? Duas vezes. Então vai ficar 5 vezes 5. E 5 vezes 5, quanto é? Tabuado de 5, a gente já está craque, né? 5 vezes 5 é 25. Então, esse resultado final aqui, a gente chama de potência. E a gente lê assim, 5 elevado ao quadrado é igual a 25. Beleza? Quando você encontrar o resultado aqui dessa expressão, esse resultado também a gente chama de potência. Beleza? Aí tem aqueles casos especial, quando o número é elevado a zero, todo número elevado a zero é igual a 1, hein? Lembra disso. Lembra muito bem disso. Essa é uma regrinha que a gente tem que lembrar, certo? E qualquer número elevado a 1? É ele mesmo. Porque se qualquer número, ó, vou botar aqui o número 7, elevado a 1, o que é que está dizendo aqui para mim, ó? Está dizendo que o 7 é a minha base, sim ou não? Sim, 7 é a minha base, o número que está embaixo. E 1 é meu expoente. O 7 vai se repetir quantas vezes? Uma vez. Simples. Tá bom. Qualquer número, então, elevado a 1, é ele mesmo. 7 elevado a 1 é 7. Beleza? Aí, ó, vamos fazer outros exemplos aqui. Vou apagar aqui, tá? Qualquer dúvida, você volta aí no vídeo e preste atenção no passo a passo. Percebeu que os números mudam, o expoente muda, a base muda, mas o passo a passo, o processo é o mesmo? Então, preste atenção nisso, ó. 4 elevado a 4. Eu vou só fazer a simplificação dessa expressão, certo? Como fazer aí é com vocês, a atividade com vocês. Lembra que é assim sala de aula? Então vamos lá. Qualquer coisa, qualquer dúvida, bota aí no comentário. A gente vai também ter um período de tirar dúvida. Então, qualquer dúvida você pode falar, certo? Eu sei que o 4 aqui, ó, é o número que vai ser multiplicado por ele mesmo. Quantas vezes, professor? 4 vezes. Então, ó, 4 vezes 4 vezes 4 vezes 4. Show? E aí a gente pode fazer de duas formas, ó. 4 vezes 4, 16, né? E aí eu posso seguir, né, ó, esse resultado aqui, 16, multiplicar por 4, que vai dar um resultado, e depois multiplicar por 4 de novo. Ou eu posso fazer assim, ó. Lembra que isso é outro método de fazer. Então você tem que prestar atenção para você fazer da melhor forma e da forma certa. 4 vezes 4, né, 16? Aí eu posso fazer aqui, ó, 4 vezes 4 também dá 16. E esses dois resultados, eu faço o quê, ó? Multiplico, tem que fazer uma multiplicação, certo? Lembra que essa aqui, ó, é tudo multiplicação. Então, esses dois resultados, eu também multiplico eles entre si. Beleza? Show! Aí, vai 16 vezes 16, vai gerar um resultado aqui. E aí, eu quero que vocês treinem aí em casa, peguem uma folhinha. Lembra, aula de matemática e de outras disciplinas também. Tá fazendo, tá em um período de aula, tem que abrir um livro, pegar um lápis, uma caneta, uma borracha e fazer as anotações, tá bem? E quero que vocês façam aí, dá uma pausa no vídeo e tenta calcular essa expressão. Beleza? Vamos lá. Outro exemplo. Zero. Deixa eu esclarecer aqui para vocês verem aí. Zero elevado ao cubo. Zero elevado ao cubo. E a minha base? Zero. Ela vai ser multiplicada por ela mesma quantas vezes? 3 vezes. Então vai ser zero vezes zero vezes zero. Não é isso? Zero vezes zero, zero.
E zero vezes zero? Zero. Nesse exemplo aqui, a gente chega a uma conclusão. Que quando a minha base for zero, a minha resposta é zero. Porque não importa quantas vezes o zero vai ser multiplicado por ele mesmo. Zero vezes zero, vezes zero, vezes zero, vezes zero, infinitamente. Mas o resultado sempre vai ser o mesmo. Zero. Certo? Vamos lá. 1 elevado a 7. Ou 1 elevado à sétima potência. 1 elevado à sétima potência. Como é que vai ficar isso? Ó, a minha base é 1, muito bem, aquele número que está lá embaixo. E o número que está lá em cima a gente chama de expoente, 7. Então vai ser 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 multiplicado por ele mesmo, quantas vezes? 7 vezes, o expoente é que manda na operação. Vai ficar 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1 vezes 1, 1, 1 vezes 1, 1, 1 vezes 1, 1, 1 vezes 1, 1. Cansa, né? Mas com isso a gente chega a uma conclusão: que quando a minha base é 1, o resultado é 1. Beleza? Porque 1 elevado a 1000 vai ser 1 vezes 1 vezes 1 vezes 1, 1000 vezes. Mas o resultado vai continuar dando o mesmo, 1. Beleza, galerinha? Então, com isso, a gente encerra o nosso período de revisão sobre potenciação, certo? Eu vou escrever aqui rapidinho o nosso outro assunto, a nossa sexta operação matemática que a gente aprendeu, que vocês sabem qual é, né? Raiz. Muito bem. E a gente vai, então, relembrar também essa sexta operação que a gente já aprendeu. Beleza? Já já eu volto. Show! Voltei, galera. Ó, a nossa sexta operação matemática é a raiz, né? E a gente vai ver esse ano a raiz quadrada, né? Que é um dos tipos de raiz, certo? Ao modo que formos avançando de série, aí a gente vai vendo outros tipos de raízes, certo? Beleza. Então, ó, primeiro, para a gente saber o que é uma raiz, assim como nas outras operações, a gente precisa identificar se há um sinal, como é que é o modo de escrita, como é que nós falamos isso, beleza? Então, vamos tentar identificar isso através desse exemplo aqui que eu coloquei, tá bom? Ó, raiz quadrada. Dá, faltou aqui o dá, né? Olha só, porque eu escutei alguém falando aí da sala e eu já corrigi. Obrigadão aí, então. Ó, raiz. Aí a gente, ó, tem esse símbolo aqui da raiz, né? Alguém sabe como é que se chama isso? Esse sinal? Esse sinal nós chamamos de radical, certo? Esse sinal aqui, ó, que parece um V, né? Meio alongado. Então, esse é o sinal da raiz, certo? Da nossa sexta operação matemática. Esse número que está aqui em cima, esse número 2 aqui, nós chamamos ele de índice. Aí a gente vai fazer um acordo daqui a pouco sobre a escrita desses dois, tá bom? O 9. O 9 nós chamamos de radicando, que é o número que está dentro, ó. Parece que ele está na sombra, né? O 2 ele está no sol. E o 9 parece que ele está na sombra, ali no bem bom, por dentro da operação. A gente chama ele de radicando, tá bom? Raiz. Raiz é o resultado. E aí, daqui a pouco, a gente vai saber como chega nesse resultado, tá bom? Ó, vamos lá. Índice é o 2, o radicando é o 9 e o 3 é a minha raiz. Como se lê, professor? Muito boa a pergunta aí de vocês. Ó, como é que a gente lê isso? A gente lê que é raiz quadrada de 9. O número 3 é a raiz quadrada de 9. Tá bom? Então, a gente vai também agora aprender a como chegar nesse resultado. Mas antes, a gente precisa fazer alguns acordos. Todos os assuntos têm os acordos que a gente precisa fazer.
né? Porque a matemática é a mesma aqui, lá no Japão. Então, quando eu chegar lá, eu tenho que fazer a mesma coisa e eles entenderem da mesma forma, tá bom? Por isso que tem essas conversões que a gente chama, certo? Vamos lá. Esse 2 aqui, e preste atenção, hein? Grava isso aí no vídeo, se precisar, volta para ouvir o que eu vou falar agora de novo. Ó, de novo não, eu vou falar agora, né? Ó, o 2, ele é o único número que quando ele estiver no índice, ele não precisa ser escrito, tá bom? Então, quando eu achar uma raiz que não tem nenhum número aqui em cima, ó, no sol, né? No sol, que está lá em cima, eu sei que escondido tem o número 2, certo? Então, o 2 é o único, vou dizer de novo, o 2 é o único número que não precisa ser escrito no índice, certo? Então, vamos lá, ó. Como eu cheguei a esse resultado? Ó, toda operação matemática, ela tem a operação inversa, né? Assim, vamos relembrar e pensem aí um pouquinho comigo. Quando eu quero dizer assim, ó, meu pai me deu 2 carrinhos, mas eu já tinha 3 carrinhos. Qual a operação que eu uso para juntar isso? E a palavra juntar remete a qual operação? A juntar os carrinhos, a quantidade de carrinhos. Remete à operação de adição. Muito bem. Quando eu quero juntar coisas iguais ou até mesmo diferentes, eu uso o sinal da adição. Parabéns. Agora, se eu disser assim, eu estava brincando de bolinha de gude e aí tinha 4 bolinhas de gude e perdi uma durante a brincadeira. Quando eu digo isso, perdi uma, essa palavra perder remete a uma operação matemática que a gente chama de subtração. Muito bem, vocês estão show de bola. Subtração. E aí eu uso o sinal de menos. Então vai ficar 4 menos 1. Ó, na primeira operação que eu falei, a gente juntou. Na outra, nessa agora, a gente está diminuindo. 4 menos 1, 3. Percebe que o inverso da adição é a subtração? E o inverso da subtração? A adição. Show. Multiplicação e divisão agora. Multiplicação. Ó, eu quero fazer uma multiplicação de 2 vezes 4. 2 vezes 4, 8. Muito bem. 2 vezes 4 é 8. Isso aí é uma operação chamada multiplicação. E da divisão? 4 sendo dividido por 2. 4 dividido por 2, como vocês já sabem, dá 2, né? Ó, o inverso da multiplicação é a divisão. E o inverso da divisão, a multiplicação. E a... Professor, por que você está dizendo isso? Vai direto ao ponto, para de enrolar, né? Eu sei que vocês estão pensando e falando isso. Porque eu sei que vocês são bem diretos. Ó, lembra da nossa quinta operação matemática, potenciação? E lembra dessa agora, a raiz? A potenciação é o inverso da raiz. E a raiz é o inverso da potenciação. Sabendo disso, a gente pode resolver essas duas operações usando o seu inverso, tá bom? Então, ó, o método de se resolver essa raiz quadrada, ó, por que eu sei que é quadrada? Porque não tem nenhum número. E se não tiver nenhum número no índice, aí a gente sabe que tem o número 2 lá escondido, né? Então, ó, raiz, vou repetir aqui, raiz... Sempre tem a mania de descer o traço, certo? Não tem problema. Se você também tem essa mania, não tem problema. Para mim achar a raiz quadrada de 9, eu tenho que procurar um número que multiplicado por ele mesmo 2 vezes dê 9. Por que isso? Porque o meu expoente não é 2? Então, ó, eu tenho que achar um número que multiplicado por ele mesmo 2 vezes dê 9. 0 vezes 0, ó, o 0 está sendo multiplicado por ele mesmo 2 vezes. Será que é o 0? 0 vezes 0 dá quanto? Show, galera. Você chama rápido que eu. 0. 1 vezes 1 dá 1. Então,
então também não é o 1, né? Porque o 1 sendo multiplicado por ele mesmo duas vezes dá 1. Então não é o 1 a raiz e a resposta dessa expressão, né? É o 2, será? Vamos lá. 2 vezes 2 dá 4. Muito bem. O 2 sendo multiplicado por ele mesmo duas vezes dá 4. 2 vezes 2, 4. Então também não é o 2. A raiz dessa resposta aqui não é o 2. Será que é o 3? Vamos ver. 3 vezes 3. O 3 sendo multiplicado por ele mesmo duas vezes. 3 vezes 3, 9. Opa! 3 vezes 3 dá 9, que é o número que está aqui dentro. Então, a resposta está certa. Ó, 3... Deixa eu escrever com outro lápis aí, para vocês ficarem vendo tudo aí e não perder nada. 3 vezes 3 é igual a 9. Certo? Então, ó, eu conheço aqui a raiz dessa expressão aí, que é 3. Por quê? 3 vezes 3, eu tenho como escrever essa multiplicação de fatores iguais, né? Ó, de números iguais, de outra forma, não é? Como é? Ó. 3 elevado a 2. A minha base sendo multiplicada por ela mesma, quantas vezes? Duas vezes. 3 vezes 3, 9. O inverso da raiz é a potência. Então, quando eu fizer o inverso e encontrar o mesmo número que tiver aqui dentro, aí eu encontro o resultado, beleza? Então, o resultado aqui dessa raiz é 3. Show? Vamos lá para outra? Vamos lá para outra. Raiz quadrada, ó, não tem nenhum número, é quadrada. De 4. Qual o número que multiplicado por ele mesmo dá 4? A gente já fez, né? Você bem direto. É 2, né? É o número 2. A resposta é 2. Aí, ó, pontinho e vírgula, a gente está explicando o porquê disso, né? Assim? Então, ó, por que é 2? Porque 2 elevado a 2, que é 2 vezes 2, dá quanto, pessoal? 2 vezes 2? 4. Opa! 4. Quando eu fiz o inverso da raiz, que é a potência, aí eu fiz 2 vezes 2, porque o meu índice é 2 aqui também, ó. Então, meu expoente precisa ser 2 também. E eu multipliquei o 2 por ele mesmo duas vezes e deu 4, que é o mesmo número do radicando. Certo? Como se lê isso? A raiz quadrada, porque tem um 2 aqui escondido, de 4 é quanto? 2. Beleza? Ao final dessa aula, eu vou deixar uns exercícios aí para vocês. Vocês dão pausa e tenta escrever aí e fazer. Beleza? Qualquer dúvida, lembra que a gente vai ter um período aí para a gente tirar essas dúvidas. Certo? Valeu, galerinha. Até a próxima.